Por volta de 1720 a.C., nas colinas poeirentas de Hebron, na terra de Canaã, onde o sol do meio-dia castiga a pele como um chicote de fogo divino, o ar paira denso com o cheiro acre de ovelhas suadas e terra ressecada. Jacó, o patriarca cujos tendões ainda carregam a lembrança da luta com o anjo no val de Jaboque, ergue-se devagar de sua tenda de peles curtidas, os músculos enrijecidos pela idade, latejando com uma fadiga ancestral. Seus olhos, fundos e sábios como poços de águas quietas, fixam-se no horizonte ondulante de oliveiras retorcidas, enquanto o vento quente sussurra promessas antigas de alianças com o Deus de Abraão, Isaque e dele próprio. Dentro de seu peito, um amor desmedido pulsa por José, o filho da velhice, nascido de Raquel, cuja beleza ainda assombra seus sonhos como um perfume de mirra fresca. Ele estende a mão calejada, sentindo o tecido sedoso da túnica multicolorida que costurou com fios tecidos à mão, tingidos em tons de escarlate, azul celeste e ouro. Um manto que não era mera roupa, mas um selo de predileção. Um grito silencioso de favoritismo que ecoava como trovão entre os irmãos mais velhos. Você sente o peso daquela escolha pairando no ar, como uma nuvem de incenso queimando devagar no altar familiar, enquanto Jacó entrega a veste a José, de 17 anos, cuja pele jovem brilha com o suor da manhã, os cachos negros colando a testa, e o coração do rapaz acelera com uma mistura de orgulho e desconforto, pois sabe que os olhos dos irmãos, deitados à sombra das figueiras, já o perfuram com flechas de inveja gélida. José recebe a túnica, os dedos tremendo levemente ao toque do tecido que desliza como água de riacho sobre sua pele aquecida pelo sol inclemente, e ele a veste devagar, sentindo cada dobra abraçar seus ombros estreitos, o peito subindo e descendo com respirações profundas que carregam o aroma de leite de cabra e ervas secas do rebanho. Seus irmãos, aqueles 10 robustos pastores com mãos calejadas pelo manejo das varas e pés inchados pela marcha sobre pedras quentes, param suas tarefas. O mais velho, Ruben, de barba espessa e olhos carregados de responsabilidade filial, franze a testa, sentindo uma pontada aguda no estômago como se engolira vinagre azedo, pois o favoritismo de Jacó não era segredo, mas uma ferida aberta que supurava em sussurros ao redor das fogueiras noturnas. Levi e Simeão, gêmeos de temperamento feroz como lobos das colinas, trocam olhares carregados de veneno, suas narinas dilatando-se com o cheiro metálico da raiva que sobe do peito, enquanto Judá, de porte nobre, mas coração dividido, morde o lábio inferior. O gosto salgado de sangue misturando-se ao pó da terra que lambe seus dentes. Por que ele? Pensa Judá em silêncio, os músculos das mandíbulas contraindo-se como cordas de arco esticadas, ecoando a rebelião primordial de Caim contra Abel, onde o favor divino acende chamas de ciúme que consomem a alma. A tenda de Jacó, tecida de pelos de cabra negros e apertada com cordas de linho cru, vibra com a tensão invisível, e o patriarca, alheio ao vendaval que semeia, sorri para José, suas rugas aprofundando-se como vales secos, murmurando bênçãos que invocam o Deus que transforma maldições em redenção. Ao entardecer, quando o sol mergulha atrás das montanhas de Judá, tingindo o céu de púrpura e cobre como sangue derramado em sacrifício, José sonha. Deitado sobre uma esteira de junco áspero que arranha sua pele através da túnica fina, o corpo exausto pelo dia de pastoreio, mas a mente fervilhando como caldeirão de profeta. No sonho, o firmamento se abre, e 11 feixes de trigo se curvam ante o seu, erguendo-se em subserviência silenciosa. O ar onírico carregado do cheiro úmido de colheitas maduras e terra fofa arada por bois invisíveis.
Seu coração, ainda imaturo, pulsa com exultação. Uma voz interior sussurrando que o Todo-Poderoso o elegeu para algo grandioso, um chamado que transcende o favoritismo terreno de Jacó. Ao amanhecer, com o orvalho frio perlizando sua barba incipiente e o galo cantando como trombeta de alerta, José corre aos irmãos reunidos no vale de Siquém, os pés afundando na relva úmida, salpicada de flores silvestres, cujo perfume doce contrasta com a amargura em seus olhares. Ele narra o sonho com voz trêmula de entusiasmo juvenil, gesticulando com mãos que ainda cheiram a óleo de unção das ovelhas, descrevendo os feixes que se prostram, e o silêncio que segue é ensurdecedor, quebrado apenas pelo crepitar distante de uma fogueira e o balido ansioso de cordeiros. Rúben cerra os punhos, veias saltando nos antebraços como rios caudalosos, pensando em proteger o irmão caçula, enquanto trama em segredo uma intervenção. Simeão cospe no chão, o escarro misturando-se à poeira vermelha, sua respiração pesada como fole de ferreiro, murmurando pragas que invocam os deuses pagãos das colinas cananeias. Dias se arrastam como sombras alongadas sob o sol impiedoso de Canaã, e Jacó, sentindo o peso de visões proféticas em seus ossos envelhecidos, envia José de Hebrom a Siquém para verificar os rebanhos. O patriarca pressionando uma bolsa de couro repleta de figos secos e pães ázimos nas mãos do filho, seus olhos úmidos refletindo o temor maternal de Raquel, ecoando além da tumba. José parte ao alvorecer, a túnica multicolorida ondulando como bandeira de realeza em meio à poeira que sobe de seus sandálias gastas. Os músculos das pernas ardendo com o esforço da subida pelas trilhas sinuosas, flanqueadas por terebintos centenários, cujas raízes se entrelaçam como serpentes no solo rochoso, o suor escorrendo pelas costas em riachos salinos que embebem o tecido, enquanto seu espírito canta salmos de gratidão ao Deus que guia os passos dos eleitos. Você sente o calor escaldante pressionando contra sua nuca, o zumbido de moscas atraídas pelo suor, e o coração de José batendo com uma fé ingênua, ignorante da traição que se gesta como nuvem negra no horizonte. Ao chegar a Siquém, encontra o vale deserto, os campos outrora verdejantes agora queimados pelo sol de verão, o cheiro de ervas queimadas pairando como incenso fúnebre. Um homem idoso, curvado sob o peso de anos e enxada enferrujada, surge entre os vinhedos murchos, sua pele enrugada como pergaminho antigo, e aponta para Dotã, onde os irmãos pastoreiam, suas vozes carregadas pelo vento como uivos de chacais. Em Dotã, o poço seco de pedra calcária ergue-se como boca faminta no centro do pasto árido, circundado por cisternas abandonadas e arbustos espinhosos que rasgam a carne dos descuidados, o ar impregnado do fedor rançoso de água estagnada, de chuvas passadas e excrementos de cabras. Os irmãos, acocorados à sombra de um carvalho nodoso, mastigam pão duro e queijo salgado, suas barbas emaranhadas com migalhas, olhos semicerrados contra o brilho ofuscante, quando avistam a figura distante de José, aproximando-se, a túnica colorida como farol de provocação em meio ao mar de tons terrosos. Eis o sonhador chega, rosna Simeão, sua voz rouca como o rosnado de leão faminto, erguendo-se com um salto que faz tremer o chão poeirento, os punhos cerrados latejando com veias inchadas, o ódio fervendo em suas entranhas como vinho azedo transbordando. Judá, de pé com as pernas firmes como colunas de templo, sente o conflito rasgar sua alma. Lealdade ao sangue contra a justiça divina que ele intui em sonhos noturnos. O suor frio escorrendo por sua espinha, apesar do calor abrasador, enquanto Levi ri baixo, um som gutural que ecoa nas rochas, sacando uma adaga curva cujo cabo de osso polido grita por sangue. José,
Alheio ao vórtice de fúria, acena com alegria infantil, sua voz ecoando clara. Pai me enviou para ver se bem estais. Mas as palavras morrem no ar seco, engolidas pelo silêncio maligno que precede a tempestade. Rúben, o primogênito cujos ombros largos carregam o manto da liderança rejeitada, intervém com voz trêmula, propondo lançar José no poço sem derramar sangue, seus olhos desviando para o horizonte onde ismaelitas mercadores serpenteiam com caravanas de camelos balançantes, o cheiro distante de especiarias e incenso flutuando como tentação. Ele trama vender o irmão, salvando-o para devolvê-lo a Jacó. Mas o coração lhe pesa como chumbo fundido, suor pingando de sua testa, enrugada prematuramente. Os irmãos avançam como matilha, agarrando José pelos braços magros, a túnica rasgando-se em fiapos multicores que voam como pétalas de rosa sangrenta, sua pele queimando com os dedos cruéis que apertam como garras de abutre, gritos de protesto escapando de sua garganta seca. Irmãos, por quê? Não pequeis contra o Senhor. Ecoando nas paredes do poço, enquanto o empurram para o abismo escuro, o corpo rolando sobre bordas afiadas que laceram sua carne. O impacto no fundo lamacento enviando choques de dor através de ossos e tendões. O fedor de podridão úmida invadindo suas narinas como maldição. Você ouve sua respiração ofegante no breu absoluto, o coração martelando contra costelas como tambor de guerra. Orações sussurradas ao Deus de seus pais, subindo como fumaça de altar profanado, enquanto acima os traidores comem o cabrito assado que mataram para manchar a túnica, o suco gorduroso escorrendo por queixos, risos forçados mascarando a culpa que rói como ácido suas consciências. Judá, elevando-se como voz da pragmatismo carnal, aponta para a caravana midianita que desce o horizonte, camelos de córcovas balançantes carregados de goma, bálsamo e mirra, cujos condutores de turbantes empoeirados gritam em dialetos estrangeiros, o tilintar de sinos de bronze misturando-se ao mugido das bestas. Que não haja derramamento de sangue nosso. Vendamo-lo aos ismaelitas, declara, e os irmãos, com mãos trêmulas que traem o remorso latente, içam José do poço com corda áspera que queima sua pele já ferida. O rapaz emergindo coberto de lodo fétido, olhos arregalados de terror e súplica, o corpo tremendo com calafrios, apesar do sol escaldante. Potifar, capitão da guarda do faraó, adquire-o por 20 ciclos de prata, que chacoalham em bolsas de couro, o metal frio tocando palmas suadas, enquanto José é atado como escravo, a corda mordendo seus pulsos, lágrimas quentes traçando sulcos na poeira de seu rosto, o último vislumbre dos irmãos se dissolvendo em miragem de ódio. A caravana parte, o balanço hipnótico dos camelos embalando seu desespero, o cheiro de suor animal e especiáceas exóticas preenchendo seus pulmões, e em seu íntimo uma faísca de fé persiste, sussurrando que o Senhor transforma a cisterna de morte em escada para o palácio. Anos se desenrolam como pergaminhos antigos em Mênfis, às margens do Nilo Sagrado cujas águas turvas refletem pirâmides eternas, onde o ar úmido carrega o perfume de lótus florescendo e incenso de templos pagãos, José, agora homem forjado na fornalha da aflição, serve na casa de Potifar. Seus músculos definidos pelo labor incessante brilhando com óleo de oliva sob o sol egípcio, a túnica de linho fino colando a pele suada, enquanto supervisiona celeiros repletos de grãos dourados e vinhedos curvados de uvas maduras. O Senhor abençoa a casa por sua causa, prosperidade florescendo como palmeiras ao vento. Mas a esposa de Potifar, de olhos pintados de col negro e lábios vermelhos como romã madura, tece armadilhas de sedução. Sua respiração perfumada de rena,
aproximando-se em corredores sombreados, mãos de unhas longas roçando sua túnica, sussurrando promessas lascivas que tentam sua integridade como serpente no Éden. Como poderia eu pecar contra Deus? Responde José, fugindo com o coração galopando, deixando sua veste nas garras dela, o tecido rasgado, simbolizando pureza preservada em meio à corrupção. Preso injustamente na masmorra real, onde o ar é fétido de urina e mofo, correntes frias mordendo tornozelos, ele ministeria aos prisioneiros, interpretando sonhos com sabedoria divina, o copeiro e padeiro do faraó curvando-se ante suas visões, o primeiro restaurado, o segundo enforcado, o silêncio da cela ecoando juízos eternos. 2 anos se arrastam na escuridão úmida, onde ratos correteiam sobre palha podre e gemidos de condenados perfuram a noite como adagas, até que o faraó sonha com vacas magras devorando gordas às margens do Nilo. E o copeiro recorda José, elevando-o do abismo ao palácio de colunas de alabastro polido, onde o ar ressoa com harpas e odores de manjares assados. Diante do trono de ébano incrustado de ouro, José, barbeado e ungido com mirra, interpreta os 7 anos de fartura seguidos de fome, propondo celeiros como arca de salvação, sua voz firme ecoando como profeta, olhos flamejantes com visão do Altíssimo. Elevado a governador, segundo ao faraó, veste linho fino e anel de selo, carroça de ébano percorrendo ruas de Mênfis lotadas de mercadores núbios e sacerdotes de toucas emplumadas, o Nilo inchando com as enchentes profetizadas, celeiros erguendo-se como montanhas de grão sob seu comando. A fome devasta Canaã, e os irmãos de José chegam, prostrando-se ante ele em súplica por alimento, feixes vivos curvando-se ao sonhador, sem reconhecê-lo, sob a barba egípcia e o colar de ouro frio sobre o peito. Você sente o tremor em suas veias quando José, oculto atrás da máscara de estrangeiro, observa-os do alto da plataforma de granito, o sol batendo em suas nucas suadas, o cheiro de cevada moída e pão quente emanando dos armazéns. Lágrimas queimam seus olhos enquanto testa sua lealdade, acusando-os de espiões, prendendo Simeão em correntes que tilintam como juízo, devolvendo-lhes sacos cheios, mas exigindo Benjamim, o irmão caçula. Jacó, em Canaã, rasga vestes em luto renovado, o coração partido como oliveira centenária, gemendo: todos vós sois contra mim. O vento das colinas carregando seu pranto como salmos de exílio. Os irmãos retornam, Judá suplicando com voz quebrada. E José, incapaz de conter o dilúvio emocional, revela-se. Eu sou José. Deus me enviou adiante para preservar vida. Abraçando-os com braços que outrora foram traídos, lágrimas misturando-se ao pó do palácio. O ar carregado de perdão divino que dissolve o ódio como névoa ao sol nascente. A reunião é um vórtice de emoções cruas. Rubem solta soluços guturais, seu peito largo convulsionando como terra em tremor, sentindo o peso da primogenitura redimida na misericórdia do irmão. Judá prostra-se, testa tocando o mosaico frio de lápis lazuli, murmurando confissões que ecoam o pecado de outrora transformado em glória. Jacó é trazido em carroça, os olhos turvos bebendo a visão de José em esplendor, morrendo em êxtase com bênçãos patriarcais que selam o pacto eterno. Esta traição, que pareceu abismo de perdição, revela-se o tear divino tecendo redenção. Obediência de José, na fornalha, forja o Salvador de nações. Julgamento sobre o ciúme dos irmãos converte-se em misericórdia. E o silêncio que segue a reconciliação pulsa com a promessa de um Messias, que, traído por beijos falsos, ascenderá para resgatar a humanidade. O Nilo flui sereno, testemunha muda da providência, enquanto ecos de salmos sobem aos céus.
o vento sussurrando que toda cisterna leva ao trono, toda venda à vitória, e o plano de Deus, insondável como estrelas noturnas, ilumina o caminho da nação eleita para sempre. Ato 2. O fogo da fornalha e o mar partido. Anos se desenrolam como rolos de papiro amarelado pelo tempo. José, outrora viseiro, agora ossos envoltos em linho odoroso de mirra e bálsamo, sepultado na terra de Gosém, seu cajado de autoridade trocado pelo silêncio da tumba. Seus irmãos, grisalhos e curvados como palmeiras sob vendaval, gemem em leitos de palha, temendo o despertar do rancor adormecido. Agora que o pai partiu, nos vingará José. Ele, com mãos trêmulas de misericórdia, ergue-os como a frágil tulipa do Nilo. Não temais, eu nutro-vos como Deus me nutriu na prisão do esquecimento. E o palácio ecoa promessas que tecem a rede da graça. Enquanto o Nilo incha com as cheias generosas, fértil berço da prole de Jacó. Mas o ventre de Israel multiplica-se como estrelas sobre as areias, rebentos de Jacó brotando em matilhas vigorosas, enchendo os campos de risos infantis e canções hebraicas que desafiam o horizonte. Surge então o faraó novo, memória curta como sombra fugidia, olhos estreitados em pavor ante a nação que cresce como pragas no delta. Estes são ameaça, multitude que engolirá o Egito, decreta ele, chicotes de couro silvando no ar sufocante, correntes forjadas em bronze, rangendo nos pulsos calejados, tijolos de lama e palha moldados sob sóis impiedosos, gemidos subindo como incenso amargo aos céus de cobre. Mulheres grávidas arquejam nas senzalas fétidas, berços virando tumbas aquáticas por decreto sanguinário. Mas as parteiras hebreias, Sifrá e Puá, corações de ferro temperado em temor divino, mentem com lábios puros. Filhos de Israel pariam como lebres selvagens, e Deus abençoa seus ventres rebeldes, povoando a terra de vida indômita. Dali nasce Moisés, criança de olhos flamejantes como brasas da sarça eterna, oculto em cesto de junco entre os juncos sussurrantes do Nilo, choro frágil, desafiando crocodilos vorazes. Bitaia, filha do faraó, mergulha mãos perfumadas nas águas sagradas, coração de princesa partido como vaso de alabastro, adotando o hebreu como filho do palácio de ouro e colunas de ébano. Anos tecem Moisés em príncipe egípcio, punhos treinados em carros de guerra, mas o sangue de Abraão ferve em veias nobres. Flagela um egípcio cruel sob o sol do meio-dia, poeira tingida de escarlate, e o exílio o engole como abismo, pastoreando rebanhos em Midian árida, águas de poço partilhadas com Zipora, de olhos negros como noites beduínas, 7 filhas dançando ao redor do intruso errante. 40 anos de silêncios pastorais, e o monte Horebe estremece, sarça ardente sem consumir, chamas dançando como línguas de profetas, voz trovejante rasgando o vento. Eu sou o que sou. Tira as sandálias, terra santa. Moisés, varas transformadas em serpentes viscosas, mãos leprosas purificadas em neve. Olhos cegos abertos à glória insondável. Cajado erguido, retorna ao Egito em carroça real. Arão ao lado como eco de sua voz gaguejante, perante Faraó de coração pétreo como granito núbio. Deixa ir meu povo para cultuar. Mas o tirano ri. Nilo virando sangue coagulado, sapos rastejando em leitos reais, piolhos mordendo nobres, granizo pulverizando palmeiras sagradas, trevas palpáveis como pavor primordial, primogênitos ceifados ao meio da noite em pranto universal. Egito um túmulo de estertores e cinzas. Páscoa irrompe como lâmpada em trevas, sangue de cordeiro untando vergas, ossos partidos evitado em anjos vingadores. Israel ceando pães ázimos em cintos cingidos, pronto para êxodo apressado.
Mar Vermelho ergue-se em muralhas aquosas ao sopro do cajado. Carros de Faraó engolidos como fantasmas no vórtice espumoso. Canção de Miriam, ecoando nas margens. O Senhor é minha força e salvação. Do abismo da escravidão ao deserto flamejante, maná cai como orvalho celeste. Água brota de rocha ferida, e o Sinai ruge com trovões divinos, tábuas de pedra gravadas pelo dedo de Deus, aliança eterna selada em sangue de bezerros, povo tremendo ante o trono de nuvens e relâmpagos. Esta fornalha de aflição forja sacerdotes e profetas, lei que julga e redime, apontando ao Cordeiro sem mancha que, imolado em cruz de madeiras ásperas, partirá mares de pecado, guiando a humanidade exilada para a terra prometida, eterna. O deserto sussurra promessas, ventos carregando ecos de trombetas, enquanto o plano insondável tece reis e messias, da sarça ao calvário, luz eterna rompendo toda a noite egípcia. Ato 3. Bezerro de ouro mugindo em ídolos lascivos, Arão cedendo ao clamor rebelde, Moisés irado esmagando tábuas em pó flamejante, Levi rugindo em sangue fraterno, povo prosternado em pó e pranto, fogo devorador lambendo os ímpios no sopé do Sinai. 40 anos de areia mordente, gerações ceifadas como espigas ao vento, espias voltando com uvas gigantescas e corações covardes, números amaldiçoados em pragas de serpentes ardentes, bronze erguido como sombra do crucificado, maná cessando em campos de cevada prometida. Moisés, ancião de olhos inabaláveis, sobe o Nebo em silhueta contra o Jordão turvo, visão da terra lactícia e melíflua negada a seus pés calejados. Tomba em abraço de terra anônima, sepultura selada pelo arcanjo, enquanto Josué, herdeiro do cajado, ergue espadas em Jericó. Trombetas rasgando muralhas como tecidos podres, Raabe salva por cordão escarlate, Ai incendiada em vingança flamejante, gibeonitas astutos ajoelhados em pacto enganoso, sol paralisado sobre Gibeão e Aijalon ao grito do sucessor. Canaã domada em leite e mel, mas ciclo de juízes como rodas de ferro. Otoniel, Débora entoando cânticos de debulha, Gideão ceifando midianitas com tochas e jarros, Sansão cegado em Filistéia lasciva, estátuas de Dagom ruindo sob colunas sangrentas. Samuel unge Saul em Giz, rei de lança reluzente e melancolia sombria. Davi pastor fustigando Golias com funda e fé, Ara de Saul tramando em sombras ciumentas, Ziclag incendiada, aliança em Hebrom sob oliveiras ancestrais. Gigante coroado em salmos arpados, dança perante a arca em túnicas de linho, Bate-seba banhada em luar adúltero, Urias tombado em muralhas de Rabá, profeta Entiel, rasgando capa em juízo trovejante. Espada nunca se apartará da tua casa. Templo de cedro libanês erguido em glória salomônica, Sabá extasiada em enigmas e ouro, mas sabedoria corrompida em 1000 esposas idólatras, reino rachado como tábua fendida, Roboão endurecido, Jeroboão em bezerros de Betel, ídolos multiplicando-se em altares profanos. Profetas como trovões no exílio, Elias em Carmelo devorando falsos Baalins em fogo celeste, Eliseu multiplicando azeite viúvo e ódios reais, Isaías nu profetizando servo sofredor trespassado por nossas transgressões, Jeremias em cisternas lamacentas chorando Sião viúva, Ezequiel ossos secos dançando em vale de visões, Daniel em cova de leões e fornalha babilônica, Ester em banquetes assueroanos salvando judeus do genocídio amalequita, Babilônia ceifando templo em chamas, 70 anos de harpas penduradas em salgueiros, Ciro libertando em édito real, Zorobabel reedificando altares em cinzas, Neemias chorando muros em noite de oração, Malaquias bradando o precursor eloico, séculos de silêncio helenista,
Herodes sanguinários, Roma em águias de bronze, até Belém gélida ecoar o choro do Emanuel. Verbo feito carne em manjedoura humilde, batismo no Jordão com o Espírito em pomba, tentações no deserto ecoando sarça primordial, milagres rasgando túmulos e tempestades, pão multiplicado em montes verdes, cruz erguida no Gólgota, sob escárnio ponticiano, véu rasgado do santuário, ressurreição rompendo pedra tumular, ascensão em nuvens de olivas, Pentecostes flamejante em línguas de fogo, igreja nascente e rompendo cadeias romanas, como o Mar Vermelho antigo, do Sinai ao Calvário, do Jordão ao Jordão eterno, o Cordeiro reina em trono de glória, chamando nações exiladas à ceia escarlate, terra prometida sem lágrimas nem noite. Aleluia, ecoando nos ventos apocalípticos.